quanto tempo já se vai, quanta espera que ficou, sem poder olhar pra trás, sem dizer o que pensou. Vai ficando pra algum tempo, vai vivendo de histórias, vai tecendo com minha alma o amor que ainda aflora. Desespero só da hora, quero a senha de meu tempo, desbancando o disfarce que me envolve noite e dia, tolerando dessa vida todo tipo de bobagem, de presságios acalentos, da realidade à felicidade. Então, mais uma vez vou pedir pra que sejas meu sonho, suor, sede e toda dor de cabeça, toda dança soberana, tudo mais que valia a vida, tua réplica, nossa folia, e tudo mais que havia, a vida, tua réplica, nossa folia, e tudo mais que havia, a vida, tua réplica, nossa folia, e tudo mais que havia, a vida, tua réplica, nossa folia. Na venda do meu pai, eu passava o dia todo desenhando os bêbados. Meu pai vendia cachaça e às vezes chegava um cara de porcos, aí eu fazia a croqui. E foi ali que eu comecei a aprender a desenhar. E meu pai dizia, filho, você atende o freguês? Eu falei, pai, espera um pouco aí. E desenhava, naquele tempo ela não tinha plástico, então a gente embrulhava o pão, tinha papel de pão, entendeu? Aquele papel de pão que tinha. Então, quanta gente levava para casa o pão com um desenho sempre. Um desenho qualquer, um desenho de... Entendeu? E meu pai não queria que eu fizesse arte. Ele disse que eu estava perdendo tempo. Um amigo dele disse, seu Mendes, seu Antônio Mendes, seu filho está perdendo tempo aqui. Ele disse, por que está perdendo tempo? Ele devia ir para o Rio de Janeiro,
Meu pai disse, não, ele está perdendo tempo, sim, ele não quer trabalhar, ele não trabalha, está perdendo tempo. Só fica desenhando. São João Rio Preto é a cidade inesquecível da minha infância, da minha querida infância, dos meus queridos irmãos, dos meus queridos amigos, onde eu convivi com os tempos da grupo escolar, de Cardeal Leme, que eu tinha professoras aqui, que eram maravilhosas. O ensino naquela época era muito exigente e a disciplina escolar era muito importante naquela época. Hoje não é como hoje, o ensino caiu, não é como antigamente, que a gente aprendia com enorme facilidade. Eu, todo ano, quando eu não venho, eu sinto uma falta tremenda. Porque é aqui que eu galguei os primeiros anos da arte. Foi aqui que eu fiz a primeira exposição, onde eu colhi, eu tive os primeiros ensinamentos com Malagoli, os irmãos Malagoli. Depois fiz uma grande amizade com o Antônio Nascimento Portela, que foi um pintor, que não sei onde ele anda, mas foi um grande conselheiro meu, foi um que me ensinou me deu as primeiras palas. Em São Paulo eu fiquei 3 anos e depois eu fui para o Rio de Janeiro. Que em São Paulo o ambiente artístico é muito bom, mas no Rio de Janeiro tem mais paisagens, tem mais a vida, é a arte no Rio de Janeiro. O Rio sempre predominou nas artes, sempre foi a capital da cultura brasileira. Hoje está um pouco decadente, mas ainda continua sendo o Rio de Janeiro. E eu sempre fui lá para absorver os grandes mestres, conviver com os grandes artistas do Rio de Janeiro. Desde criança eu sentia um fascínio tremendo e uma vontade de ir para o Rio de Janeiro. E é a cidade mais linda do mundo, apesar dos pesares, da violência que infesta o Rio de Janeiro hoje, mas ainda vale a pena morar no Rio de Janeiro. Todo
todo o Brasil, é todo som, é todo tom desafinado. Tom brasileiro de todas as águas, tom de março. É um brilhante em Ana Luísa. Cheguei em São Paulo, eu morava numa pensão. Eu arranjei uma república. E eu logo me fui conhecer um grande artista que era de Rio Preto, que o irmão dele era aquele de Rio Preto, chamado Hermínio do Vale. O Hermínio me deu uma carta para conhecer o irmão, que era um grande pintor em São Paulo e com grande vivência em Paris. Chamava Paulo do Vale Júnior, já falecido. Era um mestre da pintura. Era um homem de Piracicaba, ou Sericaba, não sei se era de Piracicaba, não. Mas era um mestre que tinha vivido muito tempo em Paris e ele me acolheu muito bem e ajudei-o numa exposição retrospectiva dele em São Paulo. Mas depois eu, como eu te falei no início, eu era fascinado pelo Rio de Janeiro. Então eu fui para o Rio de Janeiro, eu tinha um meu irmão que me emprestou R$2.000 para ir para o Rio de Janeiro e até hoje não paguei ele. Eu tenho o meu irmão em São Paulo que era meu admirador. Eu comecei a pintar e ele sempre me deu incentivo. E em São Paulo, no tempo que eu estive lá, eu estava na Escola de Belas Artes e uma professora nos convidou para fazer uma exposição. Nós éramos, sabe que a gente, eram 5 componentes. E eu fiz um croqui e participei da exposição. E avisei meu irmão, olha, oh, mano, Maneco, meu irmão Maneco, grande Maneco. Eu falei pro Maneco, eu estou expondo lá na Associação Brasileira de Belas Artes, em São Paulo. Você vai? Quer ver os meus trabalhos? Eu e mais 4. Aí meu irmão foi lá ver a exposição e eu queria saber a opinião dele. No dia seguinte eu cheguei para ele e disse, mano, como é que foi lá? Você gostou? Viu a exposição? Eu, aquela exposição individual, mais 4 amigos? Ele disse, olha, o único 4 que podia ver eram os seus. Eu falei, por quê? Estava bom assim? Os 4 eram bons, você gostou? Não, é que na frente dos outros 4 tinha muita gente. Ba-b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 a
João foi morar, era o caçula, foi estudar no Rio de Janeiro, um curso, fazendo curso, aquele curso preliminar. E ficou no Rio de Janeiro, mas já tinha um amigo aqui, que eu já conhecia, mas amigo dele de infância, chamado Canário, apelido dele, cujo apelido foi colocado no Canário por um amigo meu, meu irmão Gabriel. Meu irmão achava ele loirinho, ele tinha uma cara de canarinho. Então ele colocou o Canário, e esse apelido ficou. E ele foi para o Rio de Janeiro para ficar uns dias, e ficou 5 meses em casa. E foi na época do Festival da Canção Brasileira. E às vezes o Canário desaparecia. Naquela festa da semana do festival, ele saía de casa, de repente olhava na televisão e via um show assim com, por exemplo, Baden Powell. E eu vejo que passou uma cabecinha atrás do Baden Powell, era o Canário. Aí no Rio de Janeiro, eu frequentei o ateliê do Armando, já morreu esse pintor, ele chama Armando Viana, tem um nome na pintura brasileira, que ele foi prêmio de viagem também, como eu fui. E eu fui umas aulas, ele me convidava sempre para ver as aulas, tinha muitos alunos, mas tinha alunos bons e maus alunos, né? Tinha cara que não sabia desenhar, ele deplorava, quem não desenhava, ele ficava chateado. Ele não gostava de fazer, achava que o cara fazia uns borrões e fazia um... E ele não gostava, ele gostava do cara que desenhasse. E ele tinha um aluno que era burro demais. Não sabia, não tinha o menor talento. E o aluno dizia para ele, professor, eu taco amarelo? Ah, taca amarelo. Aí o cara disse, taca... Aí que outra cor, taca amarelo. Ele colocava amarelo. Aí o cara, tá bom? Taca roxo. Aí o cara, olha... Tacou roxo, aí o pintor olhava pro quadro, taca azul. Aí o cara colocava azul. Depois ele olhava, gostou, professor? O professor disse assim, taca no ralo.